E aí, rapaziada, estamos de volta aqui, hein? É isso aí. Como é que eu tô hoje? Comida tá ok, munição tá ok, tudo ok. Vamos botar pra arrebentar a boca do balão. Quero ver você mexer. Talvez eu coloque lá no YouTube também, rapaziada. Essa partida. Ih, se der tudo certo. Vamos correr, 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 vamos correr. Aí só acha só uma base por aqui. Era show de bola. Ai, também não ia invadir. Como é que eu ia invadir uma base aqui? O servidor tá lá. Lotadíssimo. Daquele jeitinho. Agora não quero conversa com um zumbi, rapaz. Conversa aqui, ó. O Robin Hood. Tira o colete. Deixa eu ver esse daqui. O Robin Hood. É isso aí, o Robin Hood. Parecendo o Robin Hood, tá? Vem cá. Vamos correr. Esse campo aberto não dá para Roberval. Não dá para Roberval Games. E não se esqueça aí, galera. Vamos se inscrever no canal aí, ajudar aí o Roberval Games aí. Beleza? Inscreva aí no canal aí, rapaziada. Vamos lá. Lá no YouTube lá mete o dedo pra riba. Se inscreve lá também, rapaziada. Tá tiro. Isso tá tiro, tá no meio, abre. Eu jogava com meu amigo Zé, sabe? Aí ele dizia, ó, vai aleatório. Vou mandar por aí, vou andar pelo mapa, assim. Cidade sem nada, vamos embora, vamos se aventurar. Aí dá pra cá, eu gostei disso, rapaziada. Eu gosto de me aventurar. Eu saio assim, sai procurando cidade, sai procurando nada, só se aventurando. Amigo Bisoto também, acaba legal. Bisoto, Negão, Claudinho,
coxinha, tudo jogava junto, tudinho, rapaziada grande. É o Bisoto Games, vai lá no canal dele lá, rapaziada, também. Se inscreve lá no amigão Bisoto Games. Vamos lá, rapaziada, vamos que vamos. Bala, quero ver que está tiro. Quero ver que está tiro, um tirinho aqui, dá pra... Correr por aqui dessa ladeira não, porque esse ladeira correndo, rapaz, quebrar uma perna, mano. E se quebrar uma perna, sabe, né? Vai dar merda, vai dar merda. Vai dar merda, vai dar merda, vai dar merda, vai. Tadinha ali. Olha o vento. Ximara, isso é vento de chuva. Isso é vento que vem chuva aí. Olha isso. Uma paga grande, não, rapaziada. Olha o tempo que eu tô correndo dentro dessa mata. Vou te caçar, bicho. Vou te caçar, hein. E você? Ou vai virar churrasco? Tem espaço? Espaço não para guardar tarde, não. A bolinha de caça, a bolinha de caça, os animais gigante. Animais que correm pela estrada, os
sem saber pra onde ir. Eu vou pra estrada, sem saber pra onde vou. Eu vou virar aqui, sem saber pra onde ir. Esse mapa é gigante, à procura de uma treta. Deixa eu ver a minha bota aqui, como é que tá? Tá ok. E como é que faço pra chegar logo a mim? Sei que estou correndo, sem saber pra onde ir. É pisotei. Vou abrir uma lata de feijão. De feijão é bom. Chama, não? Que pão é esse? Abriu. Feijão hidratado. Esse mundo que tem. Vamos por aqui, sem saber pra onde. Uma cabana logo ali, eu encontrei, vou me olhar. Acho que tem um freio aqui. Isso aqui era um prey correndo ali, ó. Mas não, ó o zumbi. O zumbi tá doido, tá correndo. Zumbi corredor, não tem, rapaziada. Olha do lado, cadê ele? Olha lá, ó. Tá com um mochilão, cara aí. O zumbi corredor tá de mochilão. Eita porra, russo. Volta ali de mochilão ali, ó. Tem um slogan aqui, rapaziada. Rapaziada, eu quero conversa com o urso. Eu gosto de ter tiro, hein? Tem tiro pra lá. Fechado. A gente sobe três, só sobe corredor. Tudo
Tô fechadaço. Subir aqui em cima. Deixa eu olhar melhor, né? Eu tenho que ver assim agora, tudo correndo. É de cara. Esse controle tá uma negação. Vixe, Maria. Tá que tá. Quero conversa com o urso. Ali embaixo pegar essa zumbi, rapaz. Quanto mais tá aqui pra lá? Cadê? Vixe, mas eu não tô chegando é perto esse urso. 200 metros. Eu dou 300 metros. Pai, isso está foda. Não imagina o urso. O zumbi tá apelão. Como é que tá o urso, hein? Puxa pra ali, vixi. Trezentos metros. Vamos ver se o bichinho tá bom. 300 metros. Roda aí o controle. Oi. Apareceu para eu subir. Porra. Tem que subir aqui pra fora daqui, hein? Ô lasqueira. Minha intenção de zumbi foi.
Petro. Antes do zumbi, imagina do spray. Fora daqui, ó. Cai fora daqui. Caçar, não ser caçado. Quero caçar, não ser caçado. Quero matar, não ser morrido, não ser morrido nem ser matado. Quero matar, não ser morrido, morrido nem ser morto, nem ser morrido. Caçar. A gente tem esse controle, rapaziada. Ele tá andando sozinho. Tem que ajeitar isso. Ajeitar esses controles mais rápidos possíveis. Uma base militar, rapaziada. Onde tem base militar, tem prey. Onde tem prey, tem treta. Onde tem treta, tem bala. Ah, fica parado aí, Deixa eu ver ali. E acho que fica acompanhando aqui, rapaziada. O que vocês dizem? Fica acompanhando, cooperando por aqui. Tá ficando de noite, tá de noite. De noite é fora. Aquilo ali é um zumbi ou uma pedra? Era um sozinho pra aí. Que negócio da. Tenho que. Vê se a gente anda, rapaz. Se ajeita, quebra aí. Fica chato demais.
bicicleta. Ele aparece. Um metro daqui pra lá. 200 metros. É uma pedra, pensei que era. Dos metros. Esse vidro tá assim, ó. Ó, lotado. Lotadinho esse vidro tá, rapaziada. Olha pra aí. Lotadinho, hein? Uma trepa aqui era massa, né? Ficava top. Opa, rapaziada, tem ali, é. Não, eita, chega mais de meio. Animei. Ei. Um pouquinho, né? Ver se aparece algum. Parece um por aqui. Tá escuro aí, rapaz. Aqui tá noite o jogo, tá? Não tem como eu clarear porque eu jogo no Xbox. Sabe como é, né? Xbox. Não tem como clarear. Do radiador.
parece nenhum. Parece. Um play não aparece. Só acho logo o capacete para o colocar na Activision. Escuro demais. Sinal de play. Tem um tiro naquela hora, mas foi muito longe. Ah, tudo tranquilo, tá por aqui pelo jeito. Correu por ali. Só vi corredor. E aí, Cristiano, beleza? Beleza, alto, Cristiano. Sem um dia já. Nenhum sinal de play. Sinal de play. Vamos arriscar, né? Vamos arriscar, vamos lá. Aí é agora que o bicho pega. Aí o cara vai. Leva um tiro no pé da traseira. Parece um Robin Hood aqui, Cristiano. Olha essa touca. Olha. Sendo um Robin Hood. Olha pra aí, ó. É? Aqui é o Robin Hood do Dezinho. Tu é doido, é? É, maluco. O Robin Hood do Dezinho. Fica quieto aí no canto. Então aquela árvore é o que? Um prey, um zumbi, é o que?
Agora zumbi é boy aqui, hein? Coletão, tá o bicho, ó. Coletão, rapaziada. Coletão. Soprei aqui, ó. Deixaram coisa ali, ó. Vai, pega ali, ó. De munição. Leva pé de munição ali, ó. Papel de munição, aquilo ali. Eu tô pensando em ir lá. Eu tô pensando em levar um tiro. Na moral mesmo. Eu não quero saber de voadores. Eu vou me arriscar. Preciso de uma mochila maior. Camisa maior. Preciso de algumas armas melhor. Então eu vou com tudo. Quer ver o que foi pra que passou aqui? Fizeram até fogueira aqui, fizeram pra ir. Rapaz. Mira. Que dá pra me pegar aqui, eu vou pegar, rapaziada. Opa. Vou fazer aqui até
Deixa eu dar um 22 aqui. Opa. Tô lotado já. Só uma emoção, né? Eu tinha que andar assim, por isso. Cima e fora daqui. É de brincadeira. Tá de brincadeira, pai. Tudinho nessa. É pra isso. Solta isso. Merda, joga essa água. Munição. Merda. Merda, rapaziada. Quero conversa com vocês, Zubi. Sou maior que a minha. É.
A bolsa dele parte. Comida, deixar aqui, ó. Pode. Pode para não levar um tiro. Então, desgrama. Cadê a porra da bolsa? Isso é uma covardia. Acredito que eu perdi a minha bolsa por causa de tu, zumbi. Não acredito. Vocês viram aí quantos tiros o zumbi trancou, gente? Ai, doido, viu? Vamos ver aqui. Da Magno. Vamos levar a munição dela, né? O que eu preciso? Que eu preciso, meus rapaziada. Tem um, deixa eu ter outro. Se eu acho essa bichinha. Dois tiros.
Três oitão. Meninão. Três oitão. Tudo carregado, rapaz. É tudo carregado. Leva a munição de pistola ali. Só não achei o capacete. Não quero você. Dois. Um mesmo. Bichona aqui. Ah, chega. Chega para levar chumbo de 12. Até os dentes agora. Guerra. Tanta arma. Isso aqui vai para uma guerra. Bom, eu vou.
tudo não. Quietinho aí, bonequinho. O controle cruel. O controlezinho. Asbi. Servidor tá lotado, rapaz. Lotado. E a gente não vê um play sequer. Um play sequer. É foda. Dizia assim. Eu escuto um tiro. Eu não escuto. Esse morro aqui, né? Vamos ver uma coisa lá de cima. Visão aqui é outra coisa.
carro ali, vamos. Tá fudido o carrinho. Zumbi. Outro zumbi ali. Não queria parar. Deixa eu ver. 200 metros. Todos os vídeos somem. Pelo amor de Deus. Acho que bateu o zumbi, hein? Eita, nós. O servidor tá lotado, lotadíssimo. E nada de achar um prey. Tá de mãozinha ali pra ver se. Se mata ou não, mãozinha. 200 metros. Acho que é daqui para lá pega. Já era. É uma zona gostosa, um tiro gostoso é por isso. Já era. Olha lá.
Esperando pra ver se alguém responde, né? Nossa, tá de um tiro. Já era. E nada de prei, só subir, prei nada. Nada. Eu vou parar aqui no YouTube, rapaziada. Continuar no Twitter. Sabe, tudo aí, se esquece não, ó. Deixa o like, compartilha aí o vídeo aí, vamos tá furando aí pro nosso canal crescer, se Deus quiser. Valeu, rapaziada do YouTube.